Salve, salve galera, Rise Game na área com mais um vídeo aí pra você. Seguinte, no vídeo de hoje a gente vai estar falando sobre esse trailer aí, ó. É o Australian Lust EMS Trailers, né? O Australian Lust EMS Trailers. É um pack de reboques aí, né? É um pack de reboque não, é um trailer na verdade que saiu na oficina Steam. Tem tanto pro ETS2 quanto pro ATS, tá? Eu tô aqui agora no mapa Estradas do Brasil, mapa do Leandro aí. E nós estamos aí com a Scania LK do Cibel, né? Eu vou estar deixando o link da página do Cibel 3D aí na descrição do vídeo aí, caso alguém tiver interesse de adquirir, mano. Esse mod é bem top aí, é só entrar em contato com o Cibel lá, tá ok? Sobre o reboque, galera, é um reboque gratuito, tá? Ele tá funcionando em alguns mapas brasileiros. Eu testei aqui no mapa Estradas do Brasil, foi de boa. No RBR funcionou, no Norte Brasil funcionou também, no Siga Bem Map funcionou. No mapa EAA não funciona, né? Porque esse reboque é o seguinte, ele vai pegar as cargas aí de acordo com... Ele funciona nos mapas que mantém a definição de carga original da SCS, tá ok? No caso aqui agora, a gente tá carregado ali com rochas, né? Rocks, né? 43 toneladas, né? Não dá pra ver, né? Ele é fechado ali. Mas as cargas são bem, bem legais. Tá, desculpa aí. Então é o seguinte... vamos aqui na loja de reboques aqui, ó, para vocês darem uma olhada. Quando você entrar aqui, ele vai estar aqui, ó, Lust EMS. Você clica aqui, ele vai vir aqui, ó, Lust Single, né, primeiro, vem isso aqui, né, opcionais não tem, tá? Acho que a única coisa que dá para mudar aqui é os paralamas ali, ó. Né, dá para você colocar esse mais parrudão ali, pá. Ele vem com as rodas também, né, quando você clica aqui aparece, ó, TSA ali, né? E ele tem as variações aqui, Double rodotrem e triple rodotrem, né? Três composições aí, ó. Como eu disse, não tá funcionando em todos os mapas. Os mapas gringo vai funcionar praticamente em todos, tá? Eu testei no Promotes, testei nos mapas gringo aí que eu jogo, funcionou de boa. Aqui no mapa Estradas do Brasil funcionou, no mapa RBR e no mapa Norte Brasil também, né? Esses mapas usam a definição aí do... tem algumas empresas aí do jogo original, então acaba que funciona, né? Agora, mapa que a pessoa mexeu lá na definição de cargas e tem a definição própria deles, aí, infelizmente não funciona. Como eu disse, não tem o que mexer em questão de opcionais, né? Aqui dá pra você colocar ele, se você observar aqui, vai mudar aqui, ó. Lá, ó. Tá vendo? Mudou o estilo da caçamba, tá vendo? Outra coisa que também que eu vi aqui que dá pra mexer... é aqui, ó. Você consegue mudar aqui, ó, né, o paralama ali. Aqui dá pra você colocar a plaquinha de veículo longo, né? E é isso, galera, não tem muito mais o que mexer não. Ele vem com as rodas, né? Tem as rodas aqui, ó, no primeiro vagão aqui vai estar com a roda original do reboque, mas você pode estar colocando perto de rodas que você quiser aí, ó, vai funcionar lá, ó. Se você quiser manter igual os outros ali, fica de boa, tá ok? Então tá aí a dica, manos, quem curtir, tá aí, né? Vai estar aí o link tanto pro ETS2 quanto pro ATS, direcionado lá pra oficina Steam, né? E é isso aí. Lembrando também que a gente vai estar deixando o mod gráfico na descrição do vídeo aí também, que foi atualizado, que é o Realistic Graphics, né? 5.0 aí pro ETS2, 1.37 e pro ATS também, né? Vou estar deixando aí na descrição do vídeo aí pra vocês, tá ok? Então é isso aí, galera, espero que vocês tenham curtido mais um vídeo aí do canal Rise Gamer. Tamo junto, valeu, fiquem com Deus e eu fui!